Oi, eu sou o Lucan e sejam bem-vindos de volta ao canal Press Kit Play, trazendo pra vocês aí mais um vídeo de Terraria com mod Necrópolis. Bom, galera, nesse vídeo aqui, a gente vai estar procurando algumas aparições do além, tá? Por quê? Porque acabou de aparecer aqui o sinal de que começou uma Blood Moon. E eu quero aproveitar essa Blood Moon pra ver se a gente encontra alguns monstros exóticos. Porque parece que algumas criaturas são spawnadas apenas durante esse evento, tá? Criaturas exclusivas do mod. E essas criaturas podem dropar coisas maravilhosas pra gente, que talvez funcione bem contra os bosses, né? Eu já enfrentei uma criatura que deixou pra gente aquele arpão que utilizamos para humilhar o Nikishigoi, que é o boss peixe, né? E esse arpão só funciona com ele. Então talvez, né, existe a chance de aparecer outras criaturas durante aí a Blood Moon, só que em outros biomas, tá? Por exemplo, aqui tá uma bagunça danada. Tem um monte de bicho estranho aqui, tipo um monte de topeira, né, maluca. Vamos matar essas topeiras porque eu não gosto de vocês, tá bom? Vou queimar vocês primeiro, né, fazer vocês sofrerem um pouquinho. E depois ataco flecha em vocês, porque aí sim é legal, né? Mate tudo, mate tudo. Se eu não estiver muito enganado, o moço que eu enfrentei, que esteve aí trazendo pra gente o Nikishigoi, né? O arpão que mata o Nikishigoi, eu encontrei essa criatura lá no deserto, ou foi no bioma de gelo, né? Tava mais ou menos entre esses dois ambientes. Agora eu quero dar uma volta pela jungle aqui pra ver se aparece algum bicho, né? Eu acho que existe essa chance, e eu acabei de pegar aqui um Tribal Hunter Banner. Peguei uma bandeira de um caçador tribal e tem os bichos estranhos aqui, olha só. Mutantoads, são sapos. Sapos mutantes, coisa bonita, né? Gostei de vocês, amiguinhos. Vou matar vocês. Então eu acho que existe a chance de aparecer algum monstro estranho aqui, né? Então já está aparecendo sapos estranhos e também está aparecendo agora uns guerreiros tribais. O que é legal, né? Está aparecendo essa planta também. Vem, planta. E eu preciso de alguma forma iluminar esses bichos para tirar uma print legal, né? Preciso de prints pra capa do vídeo ficar bem legal. Então vamos tirar umas prints aí quando a gente grava também. Tudo de uma vez só. Cadê o guerreiro tribal? Já tirei foto dele. Tá meio escuro, mas depois eu arrumo isso na saturação. Talvez vocês não estejam entendendo o que tá acontecendo, mas quando eu tô tentando aqui fugir dos monstros, eu também estou tentando tirar print deles pra poder estar fazendo as miniaturas dos vídeos, né? Não é muito fácil fazer miniatura, né? Somente desse mod aqui que a gente não encontra as imagens na internet. Nós mesmos temos que tirar print e recortar as imagens. Dá um pouquinho de trabalho isso aí. Tem um monte de galera aqui, né? Pois é, tem um monte. Mas eu vou continuar por aqui esperando que apareça algum boss, né? Talvez apareça, não sei. Acho que vale a pena também a gente dar uma voltinha e ir um pouquinho mais pra extremidade do mapa, pra ver se não aparece nada de diferente, talvez, lá no oceano também. Então eu vou dar uma pingada rapidinha lá no oceano, né? Dar uma passagem rapidinha por lá, só pra ver se a gente não dá uma sorte no azar da zica de aparecer um boss por lá. E se não aparecer, a gente volta pra selva esperando a aparição de uma criatura maligna. Olha só, um meteoro! Coisa bonita, um monte de galera andando meteoro, né? Vocês acham isso bonito? Isso não é bonito, isso é errado, sabia? Tá aí, matei os monstros. E apareceu uma bolinha roxa. O que que é isso, velho? É um alien spawn. Eu vou acertar isso daí. E estourou, fez uma luz azul bonita, né? Mas isso não representou muita coisa, mas apareceu aqui um faraó, né? Só que como eu tô com a flecha boa, eu acho que eu vou matar esse faraó fácil, né? Eu tô com um item bom pra atacar o faraó, eu vou matar ele fácil. Então eu já invoquei ele pra brincar com ele rapidinho aqui. Sem essas fênix de fogo, tá? E sem inverter meu controle, por favor, que isso também é maldade. Isso é maldade pura. Olha só a diferença, né? Eu demorei pra caramba pra matar esse cara e agora eu matei fácil, fácil, muito fácil mesmo. Porque esse arco magote aqui, ele é muito forte, velho. Ele é muito forte, ele é muito bom. Já falei isso pra vocês, mas sempre vale a pena dar uma repetida nesse assunto aí. Agora estamos em Chrysmon, né? Vamos ver se o Chrysmon tem algum bicho pra gente novo. Tem algum bicho aqui? Tem algum bicho no Chrysmon? Apareceu uma coisa estranha aqui, grande, hein? Matar o de Liven Blade, cara. Que troço é esse? Venha, seu bicho. Que é você? Veio mais uma aí. Parece aquelas espadas que aparecem no Castlevania Symphony of the Night, né? Na verdade, eu queria me referir às espadas que aparecem no Halo, né? Só que, com certeza, essas espadas do Halo foram inspiradas nas espadas que aparecem no jogo que eu acabei de falar, que é o Castlevania Symphony of the Night. Então são monstros que são fáceis, né? São grandes, assustam um pouco, mas são fáceis de serem derrotados. Então não é nada demais. Criatura tranquila. Aqui temos o oceano Chrysomaníaco. E nesse oceano temos outro bicho estranho aqui. Tá sendo um safari maligno, né? Esse daqui eu já enfrentei antes. É o Toxic Shark, né? Vou matar o Toxic Shark. Foi tranquilo. E matei também mais uma vez uma daquelas espadas.
Aqui tem mais Toxic Shark, né? Eu nem quero conversar com vocês, viu? Nem quero muito ideia com vocês. Parece que no oceano não vai ter nada de muito especial. Voltarei, então, para a jungle, né? Aproveitar mais um restinho de noite que tá passando muito rápido, né? Eu queria aproveitar mais essa noite, mas a gente não vai conseguir. Aqui tem uma miniatura, né? De parede de carne. Esse daqui é o Fresh Golem. Que coisa linda, né? Talvez consiga tirar o print de você, não sei. Eu matei você pra não ter problemas, né? Acabei não tirando o print, eu acho. De qualquer forma, vamos tentar voltar lá pra selva pra ver se dá tempo de encontrar algum semi-boss por lá. Gostaria muito de encontrar uma criatura mais desafiadora naquela área e talvez ganhar um item novo com isso, né? Já apareceu mais um Mustafa aqui, né? Não é Mustafa, Tutacamon, né? Mais um faraó. Eu não deveria estar dando atenção pra ele, mas vamos lá, né? Mais uma vez, Lucas enfrentando faraó. Faraó que inverte controle, mas que tá morrendo fácil por causa dos meus ataques poderosíssimos. Vamos lá, faraó, vamos morrer. Faraó, safadinho, menino, safadinho, só dropou dinheiro e deixa ali a mensagem que o novo faraó foi coroado, né? Coreado? Eu não sei o que é isso. É uma pessoa que foi naturalizada coreana, é coreada. Ai, que engraçado. Que piada desgraçada de tão ruim, meu Deus. Deixa pra lá. Vamos seguindo aqui para a esquerda, que é onde está a nossa selva. Eu quero ainda mais surpresas. Eu quero ainda mais surpresas nessa tour da Lua Escarlate Sangrenta. Cheguei na selva mais uma vez e vamos esperar que apareçam mais bichos aqui, né? Apareceu mais um maluquinho de tribo aqui, o que não é nada interessante. Tá vindo um fantasma chatão, deixa eu matar esse fantasma. Cara, esse arco é muito bom, velho. Só pelo fato de matar esses fantasmas em um ou dois hits, já é um alívio, cara, porque esses fantasmas são muitíssimo chatos. Mas essa questão aí, o arco e flecha de Magotite, ou melhor, só o arco, né, de Magotite já representa tranquilo. Estou esperando por criaturas, né? E nada de criaturas diferentes aparecerem, infelizmente. Cadê os monstros? Eu quero monstros! Monstros exóticos! Vamos para o céu! Vamos para o céu ver onde está a lua, e a lua já sumiu, né? Daqui a pouco tá acabando a noite. E acabou! Acabou exatamente agora! Assim que eu desci, né, a água trocou de cor e já mostrou pra gente uma outra tonalidade. Essa tonalidade aqui representa que nós acabamos com o evento. Uma coisa interessante é que a porcaria do meu inventário está cheio e não tinha percebido, né? Não tinha reparado sequer nisso daí. Então o que eu vou estar fazendo? Vou limpar meu inventário rapidinho aqui, jogando algumas coisinhas fora, para poder repassar por toda a área que eu já andei e ver se eu não deixei nenhum drop para trás. Uma coisa interessante, ó, é que eu consegui mais um Robe of Death. Então quem dropa pra gente o Robe of the Death, ou pelo menos nesse caso aqui, quem foi que dropou esse vestidão, esse saiote pra gente, foi uma topeira, né? Acho que foi uma azul, que foi agora há pouco que eu matei ela. Outra coisa também que eu poderia ter avisado vocês é que quem dropa pra gente aquele rabo de naga é o Toxic Shark, né? O tubarão tóxico, que eu já mostrei pra vocês também agora há pouco. Aqui nesse vídeo correria, né? Esse vídeo ficou muito correria, velho. Então agora eu tô repassando todas as áreas aqui, deixa eu jogar fora essas calças, essas porcarias que ficam enchendo o inventário. Nós conseguimos com muita facilidade essas roupas aqui de lenhador e elas nem são legais, velho. Ah, legal fechar o set, vai ficar ganhando um monte de item igual a exaustão, é muito chato, né? Vamos dando rolê à procura de novidades. É, eu acho que já deu pra dar um rolezinho aqui pela superfície, né? Já peguei todos os itens. E as novidades que eu tenho aqui são as seguintes, né? São itens visuais, tá? E o primeiro é o Lisa Dress. É a roupa da Lisa. Lisa. Tem algum jogo, se eu não me engano, que tem uma Lisa? Bom, tem a Lisa dos Simpsons, mas com certeza não tem nada a ver com ela. De qualquer forma, vamos colocar essa saia aqui pra ficar um pouquinho mais sexy, né? Olha só, eu tenho saias. Que bonito! Que bonito! Parece um rabo de peixe voando, né? Tem o rabo de peixe! Agora é uma saia! Agora é um rabo de peixe! Agora é uma saia! Isso não tem graça. Para com isso, Luca. Para com isso. E temos outra coisa bem interessante aqui. Temos um elmo de Evangelion, velho. De... se eu não me engano, o nome dos robôs do Evangelion, que é um anime bem antigo e bem cultuado, mesmo porque também gosta só de cultura ocidental. É, costuma gostar bastante de Evangelion também. É... nesse anime tem os robôs gigantes, que são os mechas, e lá eles se chamam Evas. E a gente tem aqui o Evangelion Unity 01 Helm. Parece a cabeça de um desses robôs, né? Dos Evas, ou das criaturas que atacam. Bom, enfim, temos aqui um elmo de um diabo roxo, chifrudo. Coisa linda! E agora tem o chifre roxo. É uma coisa excelente demais. É bonito demais isso aqui de se ver. É uma coisa mística. Extremamente atraente, né? Então já podemos fazer cosplay, já podemos ir para evento de animes.
Eu não assisti Evangelion ainda, eu tenho que assistir. Com certeza é o meu próximo anime da minha lista. E é isso aí, galera. Foi nessa bagunça descompromissada, né? Meio que descompromissada. Na verdade, tinha o compromisso de encontrar criaturas novas. Eu encontrei alguns mobs randoms. Encontramos itens aqui engraçados, né? Que não serão tão úteis, mas tá aí pra vocês verem. A ideia era encontrar subbosses, né? O único subboss que eu encontrei foi o faraó, que vocês já viram, né? E matei dois deles e aparentemente nada mudou. Não droparam nada de especial pra gente. De qualquer forma, eu acho que valeu a intenção e eu acho que foi um episódio bacana, né? Esse daqui vai ficando por aqui. Eu espero que tenha ficado legal. Se vocês puderem me ajudar com o joinha ou com o compartilhamento, eu fico muito agradecido. Se vocês não puderem ajudar, não tem problema nenhum. O importante é sempre vocês estarem acompanhando o canal. Isso já me ajuda bastante também. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Um forte abraço e fui! Valeu, galera!